Estamos abertos aí para as perguntas. É uma pessoa. Não? Pensei que tivesse levantado o braço. Tem uma pessoa querendo. Eu queria só parabenizar pela exposição, pela palestra, e eu queria saber, assim, especificamente, um item que me chama a atenção, uma preocupação que eu vejo em todas as falas, de todos os projetos, a questão da relação com a violência. E você deu um indicador que houve uma redução em 70% e tantos% da violência. Como se mede isso? Na verdade, os 70 e, não sei, 79, 74% estava ali, das pessoas envolvidas com projetos, né, revelam que diminuiu a violência na escola. Esse também é uma declaração das pessoas, tá? É uma análise muito qualitativa, né, e é observada através do relacionamento das crianças dentro da escola, na comunidade da sua própria família, né, no relacionamento que é relatado para eles pelos familiares e na própria convivência diária dentro do âmbito escolar. A gente não tem. Estamos criando, renovando e criando algumas métricas e alguns processos novos de avaliação, mas conceitualmente eu não poderia te dizer que eu não tenho um percentual para te dizer da diminuição da violência. A gente tem concretamente como observar isso, né, pelas enormes experiências e atitudes que mudaram dentro da escola. Esse é o único propósito que a gente tem para justificar essa pergunta. Obrigado. Tem uma. Só para esclarecer um pouquinho a parte de vocês, que você disse que trabalham dentro das escolas somente com os profissionais de educação física, concursados, não é isso? Do município de lá. E como é que fica com relação ao governo? Porque eu penso que isso é obrigação do governo, né, de estar dando esse apoio, tudo, não desmereço vocês não, viu? É só acho que era obrigação do governo atuar dessa forma, de não deixar pessoas não formadas trabalhando como profissionais de educação física e assim, entendeu? De Entendi. é obrigação do governo e não está atuando, por quê, né? Nós não tiramos de jeito nenhum a responsabilidade, né, do governo, do poder público no projeto. O propósito e todo esse trabalho deve ser feito pelo poder público. Como ele tem incompetência de gerir recursos humanos e financeiros e tal, o que que a gente faz? A gente aporta recursos para melhoria disso. Então, sempre numa dinâmica democrática, né, e planejada com ele para que isso seja aprimorado. Então, como tem contrapartida, nós entramos com os recursos que ele diz que não tem, material didático pedagógico, né, promovemos os eventos, os lanches dos alunos, as melhorias de infraestrutura. Ele entra com a contrapartida dele, que é fornecer os espaços, as escolas, né, e a gestão e o pessoal de educação física, ou os professores, para que possam fazer esse trabalho desde que tenham interesse. Então, a gente diz a ele o seguinte: nós não vamos trabalhar nas escolas onde não tem professor de educação física. E, de certa forma, a gente força que eles contratem pessoas, né, formadas, que possam fazer o papel dentro da escola. Mas, assim, esse é um papel, como todo mundo sabe, do governo. Então, em nenhum momento a gente toma o lugar do governo. A gente junta-se a ele, né, para suportar de alguma forma e contribuir para a melhoria da educação. Bom, então nós gostaríamos de agradecer a você, José, pela sua apresentação, tá? E muito obrigado. Obrigado.